Quem é a melhor dupla? Marcos Leonardo e Soteldo versus John Arias e Cano. Ah, fácil. John Arias e Cano. John Arias e Cano ou Roger Guedes e Yuri Alberto? John Arias e Cano. John Arias e Cano ou Hulk e Paulinho? Pelo que fazem na temporada, John Arias e Cano. John Arias e Cano ou Dudu e Veiga? Dudu e Veiga. Dudu e Veiga ou Calleri e Luciano? Dudu e Veiga, fácil. Dudu e Veiga ou Gabigol e Pedro? Cara, aí é pegada de gigantes, cara. Gabigol e Pedro.